Fala, seus papaficha! Quem tá com o celular nas mãos, já se inscreve e ativa as notificações, beleza, galera? Quem quiser comprar ficha ou me contratar para pegar anel, é só clicar aqui no primeiro link da descrição do vídeo. E quem quiser adicionar o perfil do canal lá no Facebook, é o segundo e o terceiro link da descrição, beleza? Vamos brincar umas partidinhas aqui. Ó, tá aparecendo aqui para nós umas propaganda aqui, cara, desse de Kyoto, né? E eu tava vendo lá no, nos Facebooks da vida, nos grupos dos Facebooks, tão falando que vai vir esse anel de Kyoto de novo, galera. Esse ano, acho que esse anel de Kyoto veio umas 4, 5 vezes já, cara. Assim, não é sempre que quando tem propaganda, né, uma oferta no jogo sobre alguma coisa relacionada ao anel de evento, é que vai vir esse anel de evento, entendeu? Mas, coincidentemente, eu acho que esse fim de semana, pelo que estão falando lá no Facebook, beleza? É o anel de Kyoto que vai vir, certo? Anel de jackpot não é tão difícil de pegar, mas também não é tão fácil, né? Você não pode perder muito, senão você vai... Cada partida que você perde, você vai duplicando as notas, você vai pagando nota dobro para poder continuar, entendeu? Vamos jogar essa partidinha aqui. E ó, se você quiser saber mais sobre evento novo na sexta-feira, promoção, essas coisas, entra no super grupo, galera, lá do Facebook. É um grupo da própria Miniclip, entendeu? Que lá sempre tem as paradas que vai sair no jogo. Dá uma passadinha lá, pô, pede para participar do grupo, que eu acho que o grupo é privado. Certo? E deixa aqui nos comentários se você vai pegar esse anel de Kyoto, né? Se caso você ainda não tenha. Eu acho difícil alguém que não tem esse anel de Kyoto. Pegamos o Teddy Food Monk da Indonésia. Beleza, beleza, vamos ver. 29 anéis e Bangkok, meu Deus do céu. Ele não joga de tabela pelo jeito, mas na reta o cara é bom. Ó. Tudo de manca. A porcentagem dele é esse taco do Poupés, não é? Sabia, taco do Poupés, taco metaleiro, meu irmão. 57%, galera. Esse cara aqui é perigosinho, hein? Esse cara aqui... Ah, galera, cansei de ficar jogando... Ah, quem assiste aí o canal sabe, né? Tem gente aqui que vem nos comentários... Meu Deus, tantas fichas. Ziguilhões de fichas, luzes que você tem... E você não joga em Veneza, não joga em Berlim. Galera, você que é novo aqui no canal, primeiro se inscreve, miserável. Se inscreve aí, deixa o likezinho, beleza? Pant, sei lá, pá, entendeu? E outra coisa, cara. Se você entrar no... Digita aí, 8 Ball Pool, no YouTube. E entrar no canal aí, qualquer canal que for. Você vai ver o cara jogando em Berlim, Veneza ou Roma, entendeu? Dificilmente você vai ver jogando em outras mesas. Por quê? Porque Berlim, cara, por mais que você que não saiba fazer tabela ou que não tenha muita ficha, você pode pensar que Berlim é difícil de jogar, cara. Mas Berlim é bem mais fácil de jogar do que essas mesas aqui. Entendeu? Por quê, cara? Porque essa mesa aqui, se o cara matar as bolinhas tudo dele na louca, igual esse daqui tá fazendo... A preta não tem dificuldade, ele não precisa posicionar a branca para matar a bolinha preta, entendeu? Agora, quando é tabela, o cara tem que posicionar certinho a bolinha para poder ganhar o jogo, entendeu? Ó, aqui ele vai matar a vermelha numa fina, vai posicionar a branca tudo errado e vai ganhar o jogo, entendeu? É complicado, galera. A não ser que ele vá de branca, né? Nossa, ele nem jogou. Nem jogou. Agora sim, fiquei feliz com você, meu brother. Ó, tô com um taco Salomão ainda, hein? Do vídeo passado, pô. Beleza, ó. Nossa senhora. Beleza, vamos marcar aqui. Deixa eu trocar esse taco aqui com que taco eu jogo hoje, cara. Deixa eu ver. Vai logo o celular. Meu Deus, galera. O celular tá com um processo mais lento que o meu, cara. Tá feio o bagulho. Vamos jogar, deixa eu ver aqui, com o taco Guru dos Efeitos. Vamos jogar com o Guru dos Efeitos hoje, beleza? Dificilmente eu jogo com esse taco aqui, então vamos
Vamos jogar com o taco Guru dos Efeitos. É isso mesmo, né? Deixa eu ver. Isso, Guru dos Efeitos. Pá, já marca aqui, ó. Já pegamos essa bolinha aqui. Pá, um minutinho aqui. Acho que aqui vai, né? Com o efeitinho aqui, só pra dar uma travadinha, ó. Beleza, pra poder pegar a amarela quase na reta. Certo? Beleza. Pego isso daqui. Pum, suave na nave. Galerinha, vocês têm que aprender a fazer tabela, cara. Tabela salva você em muitas partidas, beleza? Mesmo partida assim em Bangkok, Seul, que seja, te salva. Aqui eu tô fazendo tabela pra brincar mesmo, pra avacalhar. Mas, às vezes, você precisa usar a tabela pra você se safar numa jogada, entendeu? Então, é bom que vocês aprendam, cara. Aprende, não custa, pô. Não custa, miserável. Ó, matamos isso aqui lá, sussa. Aqui, ó. Ó. Beleza, creusa. Agora a gente mata essa daqui aqui. Nossa, e o medo de ter esquecido uma bolinha? Esses últimos vídeos aí, cara, eu tô tão viajando na maionese, galera, que eu tô esquecendo umas bolinhas pra trás. Ah, errei. Nossa, joguei muito fraco, cara, mas ainda caiu. Um pouquinho, nossa senhora, quase que eu errei a preta. Ah, mandamos o Ted Food Man aí pro barraco dele, tá ligado? Aí não joguei em Berlim, não joguei em Roma, mas fiz quantas tabelas? Duas, três tabelas? Vamos jogar em Seul, certo? Deixa aqui nos comentários, galera, tem uma pergunta aí pra vocês. Jogo nas mesas mais baixas, cara, tipo Londres, Moscou, entendeu? Deixa aqui nos comentários, porque eu também já tá ficando meio enjoativo, entendeu? Porque eu só jogo em Seul, Bangkok, tá ligado? Vocês querem que eu jogue em Londres, na mesinha de 50 fichinhas? Deixa aí nos comentários, beleza? Londres eu falo que é a mesa de treino, né, cara? Que é a mesma bagacinha. Beleza, ó. Deixa eu ver aqui o jogo da... Ó, uma dica extra aí pra você. Sempre faça isso daqui, cara, ó. Você vem aqui, entendeu? Entra aqui suave na nave e aperta aqui, ó. Toma, pronto. Aí teu adversário nunca mais enche teu saco. Chato pra caramba, cara. Tá louco. Esses caras aqui, ó, são os piores de todos os piores, cara. Fica enchendo teu saco a vida inteira. Meu Deus do céu, tem uma laranjadinha ali que tá tudo cagada. Que eu vi agora. O que que eu vou fazer? Esse pança aqui, pança que ela não passa ali. Então tem que pegar essa. Calma, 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 calma. Pega essa daqui. Beleza, né, cara? Mas eu tô lascado aqui com esse jogo. Agora, cara, me lasquei. A roxinha passa. Passa a roxinha, eu acho, hein? Certo. Deixa eu ver. Ó, tem que descer essa bolinha branca pra pegar a laranjada. Não, mas não assim. Não assim, filha da mãe. Nossa, joguei pouco efeito pro lado, galerinha do mal. Será que essa bolinha passa ali, cara? Punch, well. Pam. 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 A bolinha vai cair aqui. Tem que pegar essa, cara. Sei que ela passa. Beleza. Certo. Essa marronzinha passa ali também. Na mesma caçapa, entendeu? Então vou pegar a marronzinha. Sussa. Suavão na nave. Ó. Pam. Tem que ver a preta. Preta eu nem vi. Beleza. Agora eu pego a amarela e a branca vai pra lá. Tá ligado? Doidos. A branquinha vai pra lá suave na nave, ó. Pam. Entendeu? Pego a laranjadinha, que é o meu tendão de Aquiles desse jogo. Mas aí o que que acontece, galera? Fiquei pensando nessa bolinha aqui desde o começo do jogo, entendeu? Vocês têm que identificar o problema do jogo de vocês. Agora é só posicionar a branca. Nossa.
Quase que eu fiz cagada, cara. Mas deu certo. Boa, Rached. E galera do céu, acho que o Rached era hack. Eu acho que o Rached era hack. Certeza que ele ficou mandando super chat pra mim. Chatão, chatão, cara. Beleza, agora vamos jogar aqui, ó. Vamos jogar em Mumbai. Mumbai é a mesa, é aquela mesa, né? Se eu começar, eu sou obrigado a fechar. Se o André começar, um salve pro André. Ai, caralho. Se o André começar. Se começasse, né? Não começou, então sou eu. Agora já era, André. Agora já era, André. Ó, pan, caiu uma, duas, três, quatro bolinhas, cinco. Tira, caiu duas bolinhas. Beleza. Pam, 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 pam. Deixa eu ver, isso daqui vai cair ali. Pá, não sei o que lá, cara. Essa azulzinha passa aqui. Deixa eu ver se essa azulzinha passa. Acho que essa azulzinha passa, beleza. Pam. Tem coisa aqui. Ah, se eu pegar aqui, vai coisar lá. Vou na listrada mesmo, já era, ó. Beleza. Não, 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 não. Nossa, cara, esse jogo é muito sacana, cara. Meu Deus do céu, joguinho sacaninha do carambinha. Certo. Pão, pego ali. Não, tem que pegar aqui primeiro. Aquela roxinha ali, cara, tá horrível, cara. Sempre tem uma bolinha ruim pra mim pegar nesse jogo, né, cara? Incrível, galera. Nunca tem um jogo que sai assim, ó. Perfect, tá ligado? Mas eu já vou pegar ela agora, que eu não sou bobo. Vou pegar essa bolinha. Vou tentar posicionar aqui pra poder pegar a laranjada. Entendeu? Perfeito, galerinha. Pego a laranjadinha ali em cima. Pego o azul que eu já vi no começo do jogo se passava. Entendeu? Sempre assim. Você vê uma bolinha antes de tacar nela. Tá ligado? Senão você se lasca, seu louco. Não faz isso, pô. Não, dá uma bisoiada antes, entendeu? Ó, um efeitão aqui mesmo só pra dar uma travadinha. Nossa senhora, pensei que... Eu tava com o guru dos efeitos e ia me deixar nas mãos, cara. Beleza, não deixou. Não deixou nas mãos, sussa. Beleza, galera. Mais uma partidinha que ganha, certo? Se eu jogar de assim, não vai, certo? Ó, vamos fazer o seguinte, eu vou arriscar perder essa partida aqui, beleza? Dois, deixa eu ver. Dois e pouco. Aqui, será? Meu Deus do céu. Ah não, Bico Gamer, seus cálculos nunca falham. Galera do céu, que todos os dias eu esteja assim, cara. Muito profissionalzinho, todas as vidas, planeta Terra, planeta Mundo, cara. Galera, esse foi o videozinho, espero que vocês tenham curtido aí. Deixa aqui nos comentários se vocês vão pegar esse anel de Kyoto, se não vão pegar, se já tem esse anel, se não tem. Deixa aqui nos comentários também se vocês querem que eu jogue nas mesas mais baixas. Aquele onde só tem os popreizinhos, tá ligado? Londres, Moscou, Tóquio, Las Vegas... Beleza? Deixa aqui nos comentários se vocês querem que eu jogue nessas mesas aí. Tranquilo? Um grande abraço a todos vocês, seus bicudão. E até o próximo vídeo. Fui!